importante para o sistema na questão de que os parlamentares estavam no nosso evento, e essa proximidade faz com que a gente esteja conversando, trocando informações, para que isso seja efetivamente, de uma forma geral, bom para a engenharia do Brasil. Esse evento do GT Mulher, esse evento nacional do Programa Mulher, ele é muito importante para trazer as mulheres, tanto para o sistema quanto para o parlamento.